Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é o garimpo do mês. Tem um tempo que eu não posto esse estilo de vídeo aqui no canal, mas no mês passado eu fui lá na Renner, até gravei o garimpo de sexta lá na Renner. E aí, cara, os looks ficaram tão irados que eu pensei, não, preciso registrar esses looks lá no YouTube também, mostrar pra galera do YouTube, porque eu sei que tem uma galera que me segue aqui no YouTube, não me segue no Instagram. O ideal é você me seguir tanto aqui no YouTube quanto lá no Instagram. Inclusive, pra quem tá estranhando aí o cenário, eu me mudei. A galera que me segue no Instagram já tá sabendo que eu me mudei, porque eu já falei isso por lá. E aí, esse é o primeiro vídeo aqui no apartamento novo. E aí, como eu falei, tem coisa que eu posto lá e não posto aqui, coisa que eu posto aqui e não posto lá. O tour aqui do apartamento vai sair aqui no YouTube, não vai sair lá no Instagram. Então fica ligado que logo logo esse tour vai sair por aqui. E aí, o que acontece? Eu fui lá na Renner e aí eu quero mostrar pra vocês esses 7 looks que eu montei lá. E aí, se você caiu de paraquedas, curte conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. E aí, bora lá pra eu mostrar esses looks aqui pra vocês. Primeiro look é esse daqui, numa pegada bem outono-inverno. Esse conjunto off-white. Sério, a qualidade desse moletom aqui me espantou demais. Muita alta qualidade. O corte, o caimento. Esse conjunto aqui tava perfeito. E aí, a parte de cima do casaco, ele tem bolso canguru, que é esse bolso na frente, tem o capuz, e aí tem a parte de baixo do conjunto, que é essa calça de moletom, que ela é jogger, porque ela tem um elástico ali na barra, tem um ajuste ali na cintura, que tem esse cadarço, e isso é legal, porque o cadarço, ele tem só na parte da calça, e não tem na parte do casaco, e eu já falei pra vocês aqui, quando a gente tá com um casaco e uma calça que tem cadarço, a gente tem que escolher qual que a gente vai deixar ali aparecendo, como na parte do casaco fica ruim esconder, então geralmente a gente esconde da calça. Mas nesse caso aqui, ó, eles já nem fizeram com cadarço na parte de cima do casaco. E eu achei isso bem interessante, porque eles ficaram atentos nesse detalhe do conjunto. E aí o tênis também é lá da Renner. Esse aqui é um tênis mais robusto. Gente, esse tênis extremamente confortável. Gostei demais, tem aquele porte, sabe, de tênis mais robusto. E aí quando a gente acha que o look já tá estiloso, não tem como ficar mais estiloso, dá uma olhada nesse segundo look que eu montei aqui, que eu simplesmente coloquei um acessório a mais, que foi essa pochete. Essa pochete aqui, ela já tem um tom um pouco mais puxando pra areia, pro creme. Eu gostei demais desse look aqui com a pochete. Essa pochete aqui também, achei o design dela bem diferente, porque ela não tinha o zíper aqui na frente, ela só tinha esse zíper assim, e tinha um zíper atrás. Enfim, gostei bastante da forma com que ela encaixa no corpo, e ela realmente é uma pochete pra ser usada assim na transversal, porque, gente, você coloca, ela encaixa perfeitamente. E aí, antes que vocês me perguntem, tô deixando aqui na descrição do vídeo um link escrito alguma coisa assim, tipo peças garimpadas por mim. Esse link tava com problema, vocês me avisaram, que eu nem tinha me ligado que ele tava com problema, vocês me avisaram nos comentários. E aí, eu arrumei esse link e aí eu já coloquei todas as peças desses looks que eu tô mostrando aqui nesse vídeo, lá naquele link, beleza? Então, se você gostou do conjunto, gostou da calça, ou gostou só da parte do casaco, enfim, qualquer peça do que eu vou mostrar aqui nesse vídeo, todas estão aqui no link na descrição. Ah, e esse link da descrição também eu coloquei as peças do bazar. Eu fiz um bazar lá nos stories do meu Instagram, com algumas roupas minhas que estavam com etiqueta, outras estavam lacradas, algumas que eu usei só pra tirar foto, vocês me pediam pra fazer esse bazar, então eu peguei e fiz o bazar. Ainda tem algumas peças, então vá lá, dá uma olhada aqui, é o mesmo, vai estar no mesmo link das peças garimpadas por mim. Enfim, tá tudo aqui na descrição do vídeo. Vamos lá, terceiro look que eu separei foi esse daqui, coloquei essa calça jogger com uma pegada cargo. Cargo porque ela tem esse bolso na lateral, e jogger porque ela tem um elástico ali na barra. Na verdade, ela é bem franzida na barra, ela é bem diferente. Eu até trouxe essa calça porque eu curti demais o caimento dela no corpo. E aí eu coloquei com essa camiseta listrada, branca e preta, pra ser um ponto focal ali no look, não ficar tão tons terrosos e tal, porque tinha outras camisetas de tons terrosos lá, mas eu quis colocar essa listrada aqui e eu gostei muito. Esse tênis aqui é um tênis branco casual, ele lembra muito o Nike Air Force, e aí
enfim, ele é lá da Renner também, esse tênis. Tudo tá no link aqui na descrição. Esse óculos também tava lá e aí eu peguei, gostei demais. Eu gosto de óculos nessa pegada, quando ele é arredondado, mas ele tem também uma parte reta. No caso, ele vem reto em cima e arredondado embaixo. Gostei muito desse look aqui. Quarto look, gente, sério, eu pirei. Por quê? Quem me segue aqui há um bom tempo vai lembrar quando eu mostrei essa calça bag aqui pra vocês. E aí, no dia, eu não comprei essa calça bag. Cheguei em casa, me arrependi de não ter comprado. No dia seguinte, eu voltei na Renner. Isso, eu ainda morava lá no Rio. Não encontrei mais a calça pra comprar. Até que fui fazer o garimpo de sexta na Renner e eu encontrei a calça. E, obviamente, eu trouxe essa calça pra casa. Porque, gente, sério, ela é uma calça que veste muito bem. Extremamente estilosa. Porque é uma calça que tá muito em alta. Na época que eu mostrei lá no Rio, eu sabia que essa calça ia entrar, né? Ia ficar em alta, mas ela ainda não tava. Por isso que eu me arrependi de não ter comprado. Mas, enfim, agora essa calça já tá bem hypada nessa modelagem mais larga. E aí, enfim, gostei muito do caimento dela. Tem elástico na cintura também. E aí coloquei com essa camiseta aqui, uma camiseta verde musgo. E esse colar também é lá da Renner, com esse colar alongado, com pingente. Gravei um Reels lá no Instagram falando o que esse colar com pingente, fazendo esse V, ele valoriza. Então, se você não viu, vai lá no Instagram que você vai ver. Eu falei lá quem tem o formato do rosto redondo e tal. E aí eu dei a dica desse colar aqui. Vai lá dar uma olhada. E aí coloquei o mesmo óculos do look anterior e coloquei um bucket hat preto. Ah, e o tênis é o mesmo tênis branco casual do look anterior. Look bem estiloso, aquela pegada, sabe? Dá pra você ir pra uma balada, dá pra você ir no cinema, dá pra você sair um sábado à tarde, um domingo à tarde. E a galera que às vezes me pede pra montar looks pra ir pra igreja, gente, esse look aqui bem estiloso pra ir pra igreja. De repente, se você achar que o bucket hat tá demais, só você tirar o bucket hat, vai ficar, ó, top demais esse look aqui. Próximo look, já montei uma pegada bem praiana, porque querendo ou não, a gente tá no finalzinho do verão, a gente tá no finalzinho do verão, mas vai ficar de inspiração tanto pra esse verão, quanto pro próximo verão, porque assim, esse look inteiro aqui vai dar pra você usar aí por vários verões, porque são peças básicas. Coloquei esse short aqui, que é um short de linho, ele tem uma altura ali acima do joelho, caimento perfeito demais. Coloquei essa camiseta preta e essa gola aqui não chega a ser uma gola canoa, mas é uma gola um pouco mais aberta, ó. Você pode até comparar com essa camiseta que eu tô aqui, olha a gola dela e olha a gola dessa camiseta que eu tô mostrando aí no look do lado. É uma gola um pouco mais aberta e aí, pra quem quer parecer mais magro e tal, essa gola é uma boa opção se você tiver o ombro largo, que ela vai dar uma realçada aqui e vai dar a impressão que você tá mais magro. E aí coloquei esse chapéu, que é um chapéu de palha. Eu tenho um chapéu desse, já postei várias fotos aqui com ele. O meu é esse aqui, ele é um pouco mais claro, mas lá no dia tinha esse mais claro, mas eu quis montar o look com esse mais escuro. Tanto esse meu mais claro, quanto esse mais escuro, os dois são da Renner e todos os dois estão no link aqui na descrição do vídeo. E aí coloquei também essa pochete, que é uma pochete, ela é verde neon. E, gente, essa pochete, ela é emborrachada, então é ótimo aí pra galera que vai pra praia, vai fazer trilha, enfim, vai pra balada e de repente é uma balada que, não sei, você vai se molhar, alguma coisa desse tipo, porque por ela ser emborrachada, vai proteger tudo que você bota ali dentro dela e vai ficar show de bola. Eu gostei muito dessa pochete, achei o caimento dela bem legal. E aí coloquei essa sandália no pé, que algumas marcas chamam também de papete. E aí essa aqui é uma sandália, eu trouxe essa sandália pra casa também. Ela é de couro e tinha dela tanto preta quanto marrom. Eu trouxe a marrom. Essa aqui que eu tô mostrando no vídeo pra vocês, o tamanho dela é 40. E aí eu achei que ficou muito a conta no meu pé e eu trouxe a 41. Então, se você vai clicar aqui no link na descrição pra comprar essa sandália, compra um número maior, beleza? Essa é a minha dica, porque vai ficar melhor no teu pé, não vai ficar tão justinho ali no final, sabe? Parecendo que você tá com um chinelo pequeno. Próximo look que eu montei foi com essa bermuda aqui. Ela é uma bermuda com tecido de algodão bem fino e ela era bem compridona, então eu dei umas 3 dobras nela pra ela ficar ali na altura do joelho, porque fica um caimento muito mais interessante, a sua silhueta também fica mais interessante, te dá uma alongada, porque a bermuda abaixo do joelho ela te achata, acima do joelho ela te alonga. Então, se você é baixo e você quer parecer mais alto, se liga nessa dica aqui. Se você é mais alto, vai nessa dica também acima do joelho.
joelho, porque vai te dar um visual muito melhor do que abaixo do joelho. Se você quer parecer mais baixo, se você é muito alto e quer parecer mais baixo, usa outras técnicas, mas não usa essa da bermuda abaixo do joelho, porque proporcionalmente o seu look não fica interessante, visualmente não fica legal. Coloquei uma camiseta branca, o colar, repeti o colar aqui com um pingente, e aí eu coloquei essa camisa de botão por cima, verde musgo. Se liga só na paleta de cor aqui desse look, esse short, mais, que na verdade era uma bermuda, né, que eu dobrei pra virar um short, mais cinza, a camiseta branca e essa camisa verde musgo. Gente, eu gostei demais dessa paleta. E aí eu repeti a sandália no pé. Se liga só a galera aí que de repente mora na beira da praia, a galera do Nordeste, esse look aqui, ó, tá sensacional. Até mesmo a galera aqui de São Paulo, de repente num sábado à tarde, um domingo à tarde, que tá calor e tal, dá pra usar esse look perfeitamente. A galera do Rio de Janeiro, eu preciso nem dizer, porque, né, esse look aqui tá a cara do Rio de Janeiro também. E aí eu dei uma modificada nesse look pra fazer uma segunda versão dele, que foi colocando essa shoulder bag aí com esse tom de areia. Gente, sério, eu gostei muito desse look aqui. Essa shoulder bag eu gostei tanto que eu também trouxe ela, porque eu tava precisando de uma shoulder bag menor. Eu tenho uma bolsa lateral, só que ela é um pouco grande. E às vezes eu queria, cara, só botar o celular, o cartão e a identidade. E aí aquela bolsa era muito grande. Essa daqui não, já era menorzinha, consegui até usar aqui no carnaval pra ir à balada. Foi super tranquilo usar essa pochete, embora eu não goste ir pra balada com pochete. Foi tranquilo, mas não repetiria porque não gosto de ter nada pendurado em mim quando eu tô na balada. E aí, enfim, é isso. Me conta aqui nos comentários, você, quando vai pra balada, você vai com uma shoulder bag, uma pochete, alguma coisa, você também gosta de ir livre, sem nada? Então eu levo o mínimo possível, e aí geralmente eu só levo identidade, o cartão e o celular, então isso tudo eu consigo colocar no bolso, fica super de boa. Vocês viram, né? Eu deixei a numeração de todos os looks aí, me conta aqui nos comentários quais desses looks você mais curtiu, qual que você usaria. Se você assistiu esse vídeo até aqui, até o final, comenta aqui embaixo apartamento novo, que eu vou saber que você assistiu até o final, me deu essa moral. Lembrando que os dias de vídeo aqui no canal são todos os domingos, terças e quintas. Se você quiser fazer parte da lista de transmissão, tanto no WhatsApp quanto no Telegram, os links estão aqui na descrição do vídeo. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!